Caríssimos irmãos e irmãs, minha saudação a todas as pessoas que aqui se encontram e quem nos acompanha de sua casa pela nossa TV Nazaré, não só aqui de Belém ou da nossa arquidiocese, mas a tantos outros lugares do nosso país que recebem o sinal da nossa TV Nazaré, assim também como muitas pessoas que pela internet acesso à nossa televisão. E o convite é que todos vivamos bem esta celebração da solenidade de São José. Nosso agradecimento à direção do Shopping Boulevard por mais uma vez oferecermos a oportunidade com a paróquia de São José de celebrar aqui esta Santa Missa. Durante a procissão de entrada, eu pensava uma coisa, quantas pessoas estão entrando e saindo, porque aqui é a entrada principal do shopping, quando via todo mundo cantando, procissão de entrada, rito penitencial, o Glória, certamente uma pessoa que não nos conhecesse, não conhecesse a Igreja Católica, poderia pensar assim, que coral está cantando nessa missa? Aí nós íamos responder assim, nós. É o coral do povo de Deus. É a voz do povo devoto que vem participar da Santa Missa. Digo-lhes que dá gosto ver uma missa bem preparada, o povo participando, as pessoas alegres, felizes. Por quê? Respondemos agora mesmo quando o padre Willenberg nos disse, o Senhor esteja convosco, nós dissemos, Ele está no meio de nós. A nossa alegria é porque Jesus permanece conosco. Onde dois ou mais estão reunidos em seu nome, Ele está presente. A nossa força é a sua palavra viva, não é uma leitura de um romance, é proclamação da palavra viva de Deus. O nosso sustento é o corpo e sangue de Jesus que nos alimentam. E hoje é dia de São José, mais um dia especial para a Igreja. Houve hoje a inauguração solene do Ministério Petrino do Bispo de Roma, nosso Papa Francisco. Muitos devem ter acompanhado. A nossa TV Nazaré transmitiu toda a cerimônia para que o povo de Deus estivesse atento, acompanhando tudo aquilo que aconteceu. Então hoje é um dia de ação de graças para a Igreja toda. E o Papa, quando foi mostrado o seu brasão, chamou muita atenção que ele tem dois símbolos. Uma estrela e uma flor de nardo, e essa flor de nardo é para representar São José. Duas devoções em sua vida, e ele quis confiar exatamente nesse dia de São José o seu ministério, o seu serviço na Igreja. Portanto, rezemos e rezemos muito nas intenções do Papa para que ele possa viver essa missão sublime que ele foi confiada. Nesta festividade de São José, eu quero meditar com vocês a partir de uma coisa muito simples. No livro Gênesis, conta-se a história de um outro José, que ficou com o nome de José do Egito, um dos filhos de Jacó, filho da sua velhice. E ele tinha um carinho muito especial com aquele filho. E esse rapaz, era muito novo ainda, tinha uma capacidade para interpretar os sonhos. Quando seu pai mandou que ele fosse ao encontro dos irmãos, ele estava chegando
E os irmãos olharam para ele e disseram assim: eis que chega o homem dos sonhos. E foi através desses sonhos que ele depois salvou a vida do seu próprio povo e dos seus irmãos, mais para adiante na continuação da história. Mas peguem comigo essa palavra sonho. Não é que nós precisemos ser pessoas que interpretam sonhos. Não é por aí. Há gente que quer interpretar o sonho para jogar no bicho, né? Para ver o que, que vai dar, né? Não, nós não queremos ir por essa direção. Queremos entender o que a palavra de Deus, o que a Bíblia pensa quando fala de sonhos. Mas antes de refletir isso, eu quero fazer uma perguntinha a cada um de vocês. Nós estamos celebrando uma missa na entrada de um shopping center. O pessoal vai ao shopping, às vezes nem é para fazer compra. Tem gente que se enfeita todo bonito para passear no shopping, né? Às vezes nem tem dinheiro para comprar muita coisa, mas para passear, tem que fazer bonito, né? É claro, tornou-se um lugar de passeio, muito bonito, as lojas todas arrumadas, né? É bonito comprar, às vezes dá trabalho na hora de pagar, né? Mas vocês já devem ter ouvido uma palavra que se usa muito no nosso tempo. Sonho de consumo. E há pessoas que se fixam em alguma coisa, dizendo assim: este é o meu sonho de consumo. Essa expressão pode ser um ponto de partida para a nossa reflexão, mas com uma pergunta mais profunda. Não o que você veio ou pode vir comprar no shopping, que é um lugar confortável, bonito para fazer as compras, e nós todos precisamos de comprar as coisas necessárias. Mas é um outro tipo de pergunta que eu quero fazer. Qual é o sonho de sua vida? Eu quero que vocês entendam essa pergunta assim: quais são os seus ideais? O que você pensa da vida? Onde quer chegar? Quais são os ideais de sua vida? No Evangelho, nós encontramos uma outra figura de um homem que teve muitos sonhos, São José. Meditando sobre ele nesta festividade, eu pensei uma coisa. São José é sempre o homem que fez, deu seus passos para lá e para cá, mas um homem de poucas palavras. Até o Evangelho não retrata nenhuma palavra dele. Deve ter falado muita coisa. Mas eu tenho a imagem, tenho a impressão de que devia ser um homem muito calado. Quando eu era criança, minha mãe era professora, chegava cheia de novidades da escola e contava as coisas em casa. E meu pai, muito sério, muito sisudo, dizia assim: tem 3 dias que eu já sei disso. E ela: e por que você não contou? De que é que vale saber sem contar? É o jeito deles conversarem. Depois a gente ria muito com essa história. José devia ser assim, um homem mais de prática, de vivência, do que muitas palavras. Mas se vocês prestarem atenção no Evangelho, várias vezes se diz que Deus mostrou o que ele queria a José através de um sonho. E quando a palavra de Deus fala isso, está querendo dizer o seguinte: ele não vivia pelos seus próprios programas, mas procurava saber o que Deus queria para a sua vida.
Aí vem uma outra pergunta que eu faço a você, ou uma proposta. Que tal se você, durante a sua existência, perguntasse: qual é o sonho de Deus para a minha vida? O que Ele quer de mim? O que Ele me mostra? Pode mostrar por uma inspiração? Pode mostrar pela palavra de uma pessoa? Semana passada eu estava em Brasília, numa reunião na CNBB, e encontrei um sacerdote. Ele disse assim: Dom Alberto, o senhor trabalhava em Brasília e eu fui conversar com o senhor para tirar algumas dúvidas. Era 1994. O senhor respondeu as minhas perguntas e, quando eu ia sair, o senhor olhou nos meus olhos e disse assim: fulano de tal, eu quero dizer a você que um dia você será sacerdote. Ele me disse que saiu indignado da minha casa. Acho que não adiantou nem tudo que eu respondi. Ele ficou com raiva de eu ter dito isso. Você será sacerdote. E ele me disse, 6 anos depois daquela conversa, eu entrei para o seminário. E é um bom padre. Sonho de Deus para a pessoa. Aí você pode dizer assim: mas será que ele quer alguma coisa de mim? Talvez um dos grandes problemas na vida é que as pessoas sempre perguntam: o que é que eu quero fazer? Qual é o meu sonho de vida ou de consumo? Mas se esquecem de perguntar: qual é o sonho de Deus na minha vida? Qual é o chamado de Deus para mim? Que bem Deus quer que eu faça? Hoje o Papa, na sua homilia, foi muito feliz. Ele tomou um título de São José para sua meditação. O título de um documento do bem-aventurado João Paulo II, chamado Redemptoris Custos, Cuidador, Guardião do Redentor. E dentre os sonhos que Deus tem para nós, eu quero tirar da homilia do Papa hoje uma proposta a vocês: cuidar uns dos outros. O Papa hoje pedia que a humanidade cuidasse mais da natureza, que as famílias cuidassem bem umas das outras, tivesse o gosto pela bondade e pela ternura. O Papa hoje pedia, dizendo que a amizade é uma forma de cuidar uns dos outros, e confiava tudo isso à intercessão de São José. Um dos sonhos de Deus, a meu ver, é que nós cuidemos mais uns dos outros. Tantas formas de carinho podemos ter para um ser responsável pela outra pessoa. É a graça que eu quero pedir a Deus hoje, para todos nós, contando com a intercessão de São José. Passamos um pouco de silêncio para meditar sobre o que a palavra de Deus nos ensinou hoje.